Marina, a Barba do Júnior, um monte de brother aqui, Paulão, Pinho, Timóteo, brother, minha filhada, Isabela, a fome destrói, e quantas pessoas. E o governo me enjoa, crianças para criar, mas não tem um lugar pra morar. A violência é muito comum, e o amanhã acabará com mais um.